pessoas que tá aí começando, que não sabe nada, muitas pessoas que tá travado, que acompanha, que acho que você vê as pessoas comentando no canal, né? Por que que a minha vida tá travada? Por que que eu não consigo desenvolver minha genealogia? Mediante a tudo isso, mediante a você já estar com seu certificado na mão, que a CIL já emitiu através dos bicursos, qual é uma palavra, assim, digamos, de alento que você dá para essas pessoas que está desesperado ou que vai dar entrada na CIL agora, ou que está em processo, ou que está aguardando, ou que está tendo algum tipo de problema, que você poderia para falar para elas, para dar uma acalentada nessas pessoas nesse momento? Primeiramente, muita fé, não desistir e estar buscando informações, tanto no Family Search, o máximo de grupos aí nas redes sociais que elas puderem, com você aí também, pesquisar bastante e não desistir. Por mais que chegue a um ponto e ficar travado, que na realidade, né, eu não senti o que é isso, porque o meu já estava ali pronto, mas uma palavra amiga aí e tal, para a pessoa não desistir, correr atrás de informações na família, primeiramente, né, dos mais velhos aí, que vai saber contar um pouco mais da história, e aguardar. Sacrificante, é ansioso, é terrível. Quem já está com o relatório lá, torcer bastante, aguardar, ansiedade a mil. E quem está começando agora, pesquisar bastante aí. Se eu puder ajudar também, pode me chamar aí nas redes sociais. Que o que eu puder, o que tiver de documento aí, quem for dos bicudos aí, eu compartilho com todo coração e maior prazer, porque a gente tá ligado aí, todo mundo, né? Vamos dizer assim, metade do Brasil aí, dos bicudos, a gente é tudo primo. Só para todo mundo aí, que Deus abençoe e que vai dar tudo certo.